Olha, eu fico já aqui. Oh, Dona Tina, olá. Dona Tina, até fiquei com calor. Desculpe, deixe-me agradecer à bailarina. Calma, Dona Tina, cuidado. Oh, Dona Tina, cuidado. Ai, que elas partem-se todas. Também com a barriga de alicate. Que calor. Ai, deixe-me lá com... Ai, lá está. Está bom. Ai, é um prazer enorme tê-los aqui. Ai, senhora Donada. Ai, que maravilha! Ai, senhor Malato, que saudades que eu tinha suas. Saudades! Que eu já tinha da sua alegre casinha, que a minha está em obras. Ai, senhor Malato, olha, só vosso mercê que me pode pôr bem disposta. Eu sei. Ai, que eu lá em baixo, eu tenho um inferno metido lá em baixo. Teve saudades minhas estes dois dias? Ai, senhor, eu não tive. Olha, aprendi com o símbolo da prata e age. Pensava que era PT, que ele leva-me o dinheiro todo. Ai, senhor Malato, só vosso-me-se, só vosso-me-se é que me pode pôr bem disposta, que aquela mulher é o inferno. Eu vivo lá em baixo, parece que estou nas catacumbas. Aquilo é o inferno, aquela mulher é uma ordinarona, o senhor faz uma vida no inferno. Eu mato-a, mas isto não passa doce. Não faz isso. Não vai, eu mato-a. Ai, senhor Malato, vosso-me-se, hoje é que vai ver, ela hoje é que vai ver quem é a Dona Tina. Eu desfago, eu arrasto as orelhas, eu como-lhe a vida, eu digo-lhe uma coisa, eu mato-a e depois meto em tribunal aquela ordinarona. Até não é que eu vou dar com uma mulher a dar uma entrevista à caras. Okay. A falar mal de mim. Que eu sou má profissional. Nem sequer tenho curso. Sou má colega. E que vivo amantizada consigo. Ela disse isso à caras. Ai, mas eu mato-a. Eu mato-a. Eu também.